Romeu e Julieta são duas borboletas tão diferentes, tão iguais, também sensacionais. Julieta era amarela, Romeu era azul. Os dois eram engraçados, engraçados pra chuchu. Romeu morava no canteiro azul e Julieta morava no canteiro amarelo. Os pais deles não deixavam ele sair desses canteiros. Mas Romeu e Julieta tinham um amigo chamado Ventinho. Ventinho chamou Romeu para conhecer o canteiro amarelo onde Julieta morava. E ele, como era muito curioso, acabou indo. E quando chegou lá, eles fizeram muita bagunça e se deram muito bem. Fizeram tanta bagunça que nem perceberam que estavam no meio da floresta, conheceram várias coisas coloridas diferentes. Só que uns meninos tentaram pegar os dois e eles correram para a floresta e se perderam. Quando foi à noite, eles não conseguiam achar o caminho para casa. Então uma coruja falou para eles ficarem perto deles. Fiquem aqui perto de mim, passem a noite aqui, amanhã cedo vocês conseguem achar o caminho para casa. Só que durante esse período, os pais de Romeu e Julieta estavam procurando eles e eles pediram ajuda até dos vagalumes para iluminar o caminho. A noite se passou, Romeu e Julieta ficaram aflitos a noite inteira, mas de repente, quando eles viram várias borboletas coloridas de vários tamanhos e vários tipos e várias cores, eles ficaram tão felizes e os pais deles acharam eles e eles voltaram para casa. E quando chegou a primavera, tudo mudou. Agora o reino estava todo colorido, estava lindo, estava maravilhoso e tudo agora era diferente, mas era muito lindo e muito legal. E por isso, Romeu e Julieta ficaram tão felizes de verem as coisas diferentes. Romeu e Julieta são duas borboletas, tão diferentes, mas tão iguais, também sensacionais. Você também pode ser diferente, mas viver muito contente. O importante é sempre sonhar e também sempre brincar.